Radio Escucha Nandi, Radio Criollo, y vosan un programa semanal del partido Man Po Futuro, de Tembo Man. Un día más, bomini, en nuestro programa. A mí, Giselle Coelho, candidata número 13 para el partido Man, y para mi manera, vos has tenido el honor de tu semana aportar el programa aquí, para el político Sousa, que el partido Man te para ti. A mí, estoy sumamente orgulloso, son dos caballeros de un estudio. Da Christopher Jacobus e Shair Monte. Welcome, da dos jovens, me tem que pensar com o hopi dinamismo, com o hopi na coração, na bom lugar, onde se está assinando também único de todo outro candidato na young liga e outra lista. Da muito não, quando me tem pensar com o coração, está na pueblo, também não pode falar da cana de barrio, na Jacobus, da cana de barrio de quartier. Que me un cos increíble que puta hace nana también y se ir con su joven a puta move esquina pa esquina de marchina ma comprender cu costa cana hobby bon pavo y puto oro aceptar pa sombra potin gana di aportar na bo país y va escoge e partido netamente cu tin e si riva su bandera netamente e partido cu tin e hende central anto e ultimo 4 aina ki nos mira o gente não está para central, a gente agora não deixa, não se vai trazer sobre cifra, nos pôrrote nesse clube, nos limita a ser humano. Nós também começar com Christopher, nós também para ver um tópico de que é hobby importante, seguro para hobby não, porque é parte de contrato não de labor, o hobby já pode ter história na caminha. Contrato na da ordo na pa 6 luna, depois ai, depois a nota forlenga, antes a vida teria essa instabilidade. Christopher, o microfone te digo, prometo que vou começar a elaborar, e sabe, me quero começar partido, uma lista de partido político, mas especialmente partido humano. Boa noite, Dani Griselda. Meu nome é Christopher Jacobus, boa noite, tudo que eu estou via Facebook Live, tudo que eu estou atendendo na Rádio Criollo. Meu nome é Christopher Jacobus, 31 anos de idade. Nasci na Kosovo, tipo, de 2 anos, com o maior, com o meu irmão mais grande. Depois, meu irmão mais grande, eu estudei na Holanda, no trabalho com o Neore. E nada mais, eu estudo de Bedrijf Economie, HBO. Mas, bem em Kosovo, para bem começar a laborar hoje, na área e trabalho com a paz, por o que eu estudo. Então, hoje, vai. Cambia de richting. Direction. Direction. En hoy me voy a ver op mijn valding richting die salarisadministratie op belasting. Oké, ik ben goed. De salarisadministratie, lo que no estoy en papi, hoor, que es hoop importante. Hoop importante. Oké, hoop importante. Pero di compartido man. Di compartido man. Ik was daar voor tu aya amigo, mi amigo, no? Nos conocían ta. Papi over de politica, papi over de kikker pas na kosau e de nos na kosau. Anto, un amigo di misu mamu ta den partido man, anto evita nos pa un chal. Anto, onze bina chal nos aya, nan a man a tak nos manen nos na kas. Anto, e gevule nos aya, obi bon kun nos a decidi di wako partido mas ti na kosau, so come wasan un esko gume se wako me kiko ti mas ya me caro. Oben crítico. Sim, sowieso. Então, nós fazemos um onderzoek. Então, e hoje nós temos um manta e partido curta, mas cerca de nós mesmos ideologia. Então, hoje, quando nós vamos checar a nossa ideologia, nós temos também com a ideologia de manta para precisar com a nossa ideologia também. E se nós temos uma sombra, a lá que está de um picture, eu tenho dois áreas ativas de manta. Então, de RAM. Então, nós temos um estúdio, nós temos cursos, diferentes estúdios sobre de kita politika na kasaw international kikota miyanso ilogia anto un natawa kini mo masubilis pa dispa subilista na subilis pa sombra mita da si pa apat pa yuda na kasaw yuda pa sombra o hobiya kubo duna kubo kita kritiko po mesa sa kita pasano po mesa anto mibo ko po kita bisa ko eminis na mesa sa mas miyon trabo sin misa kika trabo to konsiti. Esse nos matuma é decisão de subir lista para o ar. Kiko é tabu de ministro, pelo menos está insistindo para o visto, ok,
난 다시 나도 먹고 있고 없는 나 다시 나도 먹고 있고 그러면 아바스디에 세 미미아스 폼 미아코 미아스워 난 이 조지 후 여기 코다 코 난다 세다 봉 그난 운난 망타 마라쿠 난팅 스페인 바시 투모 디시조난 오프노 안도 에무미옹 un paquete o millón manía para estar aquí para subir la lista. Ando lo que va a pisar a muy importante me quiero enfatizar me dije compartido man no da worry que última semana que ha vingo curso no participante na oportunidade para todo ende los seguro más que dos años anda con na ha seguido un curso na participante a mí mismo un año aquí como adherente man mi debí ser el candidato de curso en como haya el camino me da mi no haya no es sí para mí estaba tan rápido importante para mi formación ahora que va a explicar quién te quiere hacer de cómo porque va a subir una lista de partido político y para qué partido más ideología es muy importante qué cuál ideología qué es lo que hago ideología cuál parte ideología o cuál dinam es costa con persona central entonces está un costo con fenulanda mi a comenzar así solamente da mi nota era 5 6 años na apuntar para dentro un stifting que te ayuda a jóvenes con problemas na casa problemas con escola problemas com a etapa ou então me dá um desses nomes mais jovens porque já 5 6 anos que te abre a ideia de não jovem de 21 anos ou de 25 anos então sempre me dá para a pessoa te custa ajuda a pessoa de sair de lá então me dá com a missão sair de lá de tudo que dá para trás tá fair quando estou sair de lá quando estou por enjoy quando estou passando o que conosco que junto anda esse tá é coisa que mas também eu aqui ando com muita veta com manta me tinha hobby alto de na ilha sim exatamente o nosso papel de solidariedade dignidade humana é o homem de massagem que ajuda isso mas justiça social me tá hobby contente por isso aqui tá mostro um dia mas que pessoa não é candidato eu ali para lista de partido mas não tem nem algo a word para baixar se algo from quem para baixar se algo mi papi sa ko mayoría si no tutti yun na kaya promeko na subilista ahasi algo after binta ahasi algo pa komunidad di umanera of otro mi tapos si ko isayir antes ko mas mi tapir be parte la labor ante laga isayir mo ante el mi tapo introduce isayir mo ante no sa tapay harimi na kas isayir mo ante bombini jasi mason ko asku masiko Christopher mas que tu nem conhecevo, me saco tu nem conhecevo, para tu não te explico, me aso tim viata bom que me escuta, quem te isha ir monte, de onde me vim, que te boto motivaciona para subir lista de partido mano. Ok, danke na Isel e minha vi Christopher aqui na junto conosco. Eu recordo só uma noite, meu nome é isha ir monte, maneira você até ne caba, me tem um homem de 28 anos, me tem um background de verpleegkundige, me tem um background de sociaal-pedagogische medewerker, me tá bezig com minha comercial economia no momento na aqui, dus me tem um homem que tu vai tá bezig tá estudando e que é da CCT que me dá com minha por, me abine de Ebari Buena Vista, Roosendaal, me tem abine de uma família mais humilde. Mas tranquilo, duas e vai com qualquer família de partido humano. Me está hobby ativo, tem uma parte social, me está na diferente fast food na Corsol, mas está na diferente stichting na Corsol, maneira seda, por exemplo, ajuda a família, empoderar a família, ajuda a hobby, guia a hobby. Então, esse é um tique de isso, um monte de parte que eu hobby ainda. Quando você me canta, que sei, né? Então, você aceita um parte de mim mesmo, eu tenho um hobby mais tranquilo, mais humilde, eu tenho um coração, um hobby grande para a gente, o ser humano. Mas sim, correto. Então, eu sou correto. Então, sei, né? É coisa que eu vou refletir também no caráter de você, que está ajuda em engrandecer o sentimento e também para a gente. Por além parte de horicar com uma trama já o primeiro me saque quando está servindo me saque quando está atendendo com ele me saque quando está papi com ele me conhece diferente tipo de gente não americano holandês espanhol e me dá tinha privilégio para motivo de meu cantamento
hace una gira casi rondo el mundo, wow, conociendo diferentes tipos de cultura. Y ya, sé de ahí se ir un monte, eigenlijk. Mickey Mendy, pues tiene un CV, un pio de uno de Zafa, Mickey Mendy. Correcto. Cualquier edad avanzada no hace todas las cosas que hago así. Correcto. Pero la cosa más importante que quiere nosotros también es ser humano y parte de servir. Correcto. De servir, de un estudio anterior, también es parte de work que acabo atrás, puede servir. Entonces, me dice, es humildez. A mí también te dice, si el viviente para mí, me tiene problema con él, me dice, con mi amor, con tal, ahora me cabe así, y cosas como me está así, igual que smiley, y persona, y ese es también satisfacción, me quiere, hago mes un cosa. Correcto, sí. Ahora subí una lista de partido político, partido más, y con partido más. Ok, maneira várias, minha mãe é pergunta aqui de como partido man, me está queda para ali, ponto com a parte que me conheci, senhor Hansen, com o irmão, o Opi Bom, me saque está um gente, Opi humilde, me saque está uma pessoa que está clapa escutando, me saque está uma pessoa que está clapa ajuda, e assim não me consigo mencionar 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai a boa sobre a gente, não que vou pôr uma confiança de não, vou pôr amor para não, vou pôr vou ser a boa mesmo, pensa que não vai ser a cuba, não está junto, e esse é o posto que eu gosto de partido man, pero prometo que sei de como partido man, para sobre de me tem quase 5 anos que acaba, tá estudando, de maneira que eu estou com diferentes partidos, não? Me também forma parte de uma temporada, não vou largo, digamos, pero estudia e partido na wa com e vibe tá wa com e esferta wa que é lo que não anda assim é lo que não anda parte é lo que não anda três de lante anto e saque a lagami escoe tá me partido mano para sobre um partido que tá carga mesmo visão e visão com a metim e tá carga mesmo característica na comida meta para pé e ya desqualta e bom fight e intenção para é bom intenção para educar reconstruir a confiança back then e pueblo e parte de gente da central e parte de banco para melhor coração sobre a como é bem não sei o que aí está lutando para melhor coração vender o que ele está pensa, pero me te quero agora que tem momento seguro que uma mira de partido man que lo me vai tu na minha porta lo me pode tu na minha porta para sobre a gente não que de verdade tem a capacidade de ser algo importante e confiança e amor e paixão para ajudar a gente. Isso é por garantizar o povo de Corsão. E mãe que escuta a Hopi, a Weforal, se me demarque, me diz aqui, mãe que escuta assim, político, por exemplo, para na mês, para ajudar na gente, para direita, na saco, partido mantém a hora aqui para educar, guiar. Sim, a roupa não for ali, gente não que está parar para a necessidade, só não queremos de coração, me também sabe, está aqui para sobre a missa de Kiko, me também papia, mas traz de roupa não que a passa de roupa e coisa, mas traz de família não que a passa de roupa e coisa, mas mira roupa e coisa, e queremos partido manta e partido agora aqui, que está claro e sempre. Está claro para ajudar e agora que mais que nunca nós está claro para dirigir o país de maneira mais cita. Ampe Victoria, que me disse isso. Esse está é jovem, orgulhoso, está orgulhoso de jovem aqui, para sombra, vou ter 28 anos, pero me está look up na boa e me está querer o seguro para um role model para todo jovem na iPhone, não somente para são escuta e já ir su cantica na conduzida, pero qualquer e já ir tá Kiko está para pé e bom aku nos tem aí mais e já ir que tá bem que também tem o coração para o país aqui clapa sirvi humilde passou tá bom não tá o futuro
Da Busan também queria Kosovar. So, mas que não, também tem young ainda. Eu sou young. Eu sou young. Exatamente, exatamente. Mas Busan me servirá de role model para os jovens manejo da pista que está cansado por política, por não ter nada de política. Busan tem que fazer diferença para que sim, quando uma política um chance. Então, me dá 100% seguro que Busan vai lograr, conhecendo cada um de seu carácter. Jacobus. Nós também nós que papel oferta e parte de contrato laboral. Contame, posso ter nos manifestos aqui também algo muito importante para nos atender que condicionam de ser humano de trato o homem bem nos mira, também mira ainda não está é trato com besteira. Partido manto conheci partido para anos sempre a luta com isso aqui e 30 de setembro nós está back de governo nos louva e duna e da naquina dignidade back com a merecer, porque somos de roupa e custo, não está cá na bom. Explica-nos o que está e ponto na boa água desse lante. Ok, por mim, como é que me explica se me serviço assim, com a me custa lá tudo, situar-se e todos os bairros de medalha? Objetivamente. Pronto. Uh-huh. Então, passou a meter quase 7 anos a mim negócio de assim, salários e belastem. Me estava aqui como trato, plus dono de tabu. Que me ande, onde papel não houve de contrato não quartico com nossa vez de donar nos trado na hora que está com um voo ervel, que vai é por meio contrato um aia, é o do velém, andou despedir 3 vezes, por pôr cai de um vaso de uns off na por quitabo, na vida não tem lugar mais, por fim, o budget não está suficiente para que dá um serviço. Bota perde 3 aia de bof. De bof. Vida é aquela que o bono foi a boa, nada na ponta. Outra caminho que me mandou para um banco, um fiança, quando vou para um auto, outro, ou faço um fiança para uma hipoteca. Então, esse é o que me está com os meus setecos mais lia, na costa da opção, mas a criminalidade também passou uma ainda, não tem opção. Como tem opção, como tem um seguro, vou ter mais seguro na boca também. Mas, por exemplo, como tem na boca, está andando para usar com manhã, esse ano como tem usar com manhã, para estar bom, entra bom. Quando vai gastar fácil. Que me dá um medo de um bom. Insegurança. Sim, quando eu tenho um fácil contrato, você está seguro que ei, Miami tem um trabalho. Pelo a tua outra barra de medalha está assim com o Robi Beno, você está com um dono de trabalho, um fácil de ele está começando a trabalhar bom. E depois está caindo de maneira que ele também é preciso. Sim. Ele está caindo bem. Barra de produtividade. Já isso. Então, tu esse nome de barra de barra que mita que hobby do ainda bom não não te dou na vasta dins passou na tem medo o onde na vasta dins aí você não vai passar anda te bia mulher para uns lá é pessoa é oi que me mete cá me essa ideia lá aí também o um do ainda bom para uns lá é pessoa hobby iba ponto na cota balanga cota ponto na cota cota importante anto o é pessoa por aí um vasta dins hoje mas lhe é oi também só que é um vasta dins é tá. Então, a pessoa que é doente e trabalha como algo que não dá para crescer em dia. Sim. Então, não traz só para baixar, então, já, lá que está com o links lerra. Pero, maneira que você vai aqui de duas bandas, nós temos que ver também com a situação econômica, que também vou viver, é de uma doente trabalho, também tem uma parte de inseguridade, mesmo que é sumo da tua trabalho também da inseguro e do meu trabalho também da inseguro para a situação econômica. Exato. Ou seja, hobby importante para nos papi oferecer confiança back dentro do país. Aqui, dori tem mandatário, não, vem da queira de dia, que é do meu trabalho e da pisa o que me da queira de dia e o governo tem atual, me que vai se invertir, me põe tua mamãe sendo na trabalho. Faça disso. Exato. Tu costa começa e acaba com o controle. Manto mi sei che tu dia mi ta metta a hale tu dia controllo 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 sin controllo può non passi nada da di un isla di un luogo di un vereniging di un partito non sta metto contro l'altro mi ascolto non sta contro l'altro per fondo sta messo contro l'altro il governo messo contro mi sta contro la tu cammina lo che non dà se tu entra poi non messo contro la e persona che fa quindi andavo un aiuto contro mi mette o del bo di un paese non va cu per da siete bo bon quando si bo mi mette diavo o mandavo un upload o un curso a bo a siete bo mas mio e quando ti è controllo e and the spec un aiuto mi sa mi ya ya da si bo te bo bon mi te la go bai ya non to fa da un po.